って、で1回しかないからちゃんと勉強しないとお母さんから怒られるし、まあ、受かんないといけないからほとんど勉強です。休みが終わって大きいテストがあるんですか？それの勉強、冬休みの課題。明日は高校受験の日で、なんか今日車の中で勉強してきたよね。A gente não tá mais cantando em Yamada Denki, né? Todo final de semana. Então, agora ficou um pouco menos, né? Nesse jogo. Acho que assim, agora tem tempo mais pra estudar, né? Tadinho! Tadinho! E de medo, Dayo! Vocês fazem de medo comigo, vocês de medo! Doyoubi é dance lesson, e Nichiyoubi é voice training e dance lesson. Deixou? Yasumi no Rio, ó? Nai. Acho que esse aqui era da Mariana. O quê? Esse show está muito grande. Chegou? Bem, que eu tô dançando, mas ele tá muito difícil. Mas esquece que é uma semana.